esse público maravilhoso aqui. Quero agradecer também às autoridades presentes, temos aqui o vereador Celestino Bosque, temos também o vereador Arlindo Ricos, temos também o nosso secretário de obras aqui da Prefeitura Municipal, Nésio do Céu, muito obrigado pela presença. Tem mais alguém aí? Não? Então tá bom. Logo mais, nós estaremos servindo o jantar, logo depois das contratações dos demais participantes. Eu vou passar aqui a palavra para o nosso presidente e também me dar uma palavra. Bom, primeiramente, boa noite a todos, né? Agradecer mais uma vez, como ele já agradeceu aí, a presença de todos, que é com vocês que a gente consegue fazer uma festa dessa. Não é fácil manter uma sociedade dessa, né? Cada evento, cada festa que a gente faz, um pouco em pouco a gente vai fazer nossas melhorias, né? Então, daqui a pouco já vamos estar servindo o jantar. Agradecer às sociedades vizinhas que estão aqui conosco, a banda GPD, as nossas magistradas, meninas e as adultas aí também. E um bom jantar a todos nós. Mais alguém? Cavaleiros? Conselhos? Então vamos fazer aí o nosso tradicional traje das roupas, viva o nosso rei, rainha, cavaleiros e princesas. Viva o nosso rei! Se mais alguém das nossas sociedades vizinhas aí quiser fazer uso da palavra para fazer algum convite de algum evento, a palavra está livre.